personalidades, grupos e instituições que tenham contribuído para a cultura brasileira podem receber a Ordem do Mérito Cultural de 2012. E as indicações podem ser feitas por qualquer pessoa. Quem tem os detalhes ao vivo é a repórter Adriana Franzin. Adriana, boa noite. Boa noite, Renata. Desde que essa homenagem foi criada, em 95, mais de 500 pessoas já foram prestigiadas. Sobre esse assunto, a gente conversa agora com o secretário executivo do Ministério da Cultura, Vitor Ortiz. Boa noite, secretário. Explica pra gente o que é essa Ordem do Mérito Cultural e quem pode participar. A Ordem do Mérito Cultural, ela é um reconhecimento do governo federal a todas aquelas personalidades e instituições que prestam ou prestaram relevantes serviços à cultura brasileira. Todos que, de alguma maneira, contribuem com o desenvolvimento cultural brasileiro. Artistas, intelectuais, ativistas, produtores culturais, enfim, todos aqueles que, de alguma maneira, dão a sua contribuição. Tem, neste momento, a oportunidade de um reconhecimento nacional. E o importante é que todo e qualquer cidadão brasileiro pode participar do processo fazendo a sua indicação através do site do Ministério da Cultura. E estas personalidades não necessariamente precisam ser personalidades conhecidas em todo o Brasil. Pode ser aquela pessoa, aquele artista, aquele ativista cultural que atua na sua comunidade, na comunidade onde você mora, o cidadão brasileiro mora, esse cidadão que pode indicar qualquer pessoa, qualquer brasileiro e qualquer instituição brasileira para receber esse reconhecimento através do site do Ministério da Cultura. Como que as pessoas podem participar? Como podem fazer essas inscrições? Bom, uma pessoa pode indicar, qualquer outra pessoa ou instituição, ou um grupo de pessoas pode indicar também pessoas e instituições, e essa indicação é realizada através do nosso site, o www.cultura.gov.br, até o dia 24 de agosto. A partir daí, uma comissão indicada e nomeada pelo Ministério da Cultura vai fazer a seleção, então, daquelas pessoas que serão agraciadas e reconhecidas com a Ordem do Mérito Cultural. E quem, por exemplo, já foi homenageado? Há muitas pessoas importantes. Vila Lobos já foi homenageado, Oscar Niemeyer, Lúcio Costa. O ano passado, nós tivemos uma série de grupos também, instituições reconhecidas pelo seu trabalho. Este ano, todo ano, a Ordem do Mérito faz uma homenagem especial. Este ano nós vamos homenagear Luiz Gonzaga, o Gonzagão, nós estamos no ano do seu centenário e é muito importante que este reconhecimento maior seja afirmado. Todos os agraciados com a comenda receberão a comenda Luiz Gonzaga, do Mérito Cultural, e essa homenagem é o governo federal que está elegendo, tendo em vista a grandiosidade do que foi Gonzagão para o Brasil, como artista, como personalidade cultural e toda a sua contribuição criativa, que enriqueceu o repertório cultural brasileiro. Secretário, obrigado pela entrevista.